E aí, gente, só alegria, bora crochetar? Pessoal, vou trazer rapidinho para vocês mais um trabalho que eu terminei, né? Meio que um vlog aí de produção. Eu já trouxe a videoaula desse jogo de banheiro. Eu fiz lá na videoaula, gente, eu fiz ele em vermelho. Eu vou deixar os cards aqui em cima, tá? O pessoal às vezes fica perguntando, gente, eu tô deixando os cards aí e para direcionar vocês para as videoaulas, tá? Esse aqui eu fiz em azul. Porque eu queria gastar esse fio peludinho aqui, né? Que eu tinha uma sobra aí. Aí eu comprei um azul royal e daí só para gastar esse aqui, né, gente? Então aqui, esse aqui é o azul royal e o cru da Euroroma, número 8. Usei agulha 4. Isso aqui é uma sobra de Supremo Mix. Isso aqui é barroco multicolor, tá, gente? Ficou assim. Lá na videoaula eu fiz um pouco menor aqui o jogo, né? O tapete da pia, gente. Eu comecei aqui, esse aqui, com 41 correntinhas. E ele ficou medindo 90 por 52, tá? Ficou assim. O resto acho que tá igual. Ficou assim o jogo, gente. O peso total dele ficou de 1,285 gramas, né? O peso total. Ele prontinho, né? Eu vou vender esse jogo, gente, a R$ 140, né? Deu uma aumentada aí no preço dos barbantes aqui em casa, não tinha uma coisa aqui em casa, não, né? Aqui, por aqui, deu, assim, uma diferença bastante nos preços, né? Porque eu vendia um jogo desse, gente, a 120, agora eu tô vendendo a 140, porque o negócio tá tenso. E é isso, gente. Hoje à tarde eu tenho uma entrega, ficou assim, ficou lindo, né? Tão lindo quanto o vermelho. E é isso, gente. É um vídeo rapidinho mesmo, só para mostrar para vocês como ficou. Até mais, gente. Beijos.